Bom, meu nome é Alejandro Lopes Castilho, eu sou professor associado do Departamento de Química a, da Universidade Federal de São Carlos. É, eu vou tentar discorrer um pouco sobre o meu tema de pesquisa, né? É, só queria ressaltar que toda essa pesquisa que a gente realiza no nosso grupo é, basicamente é, foi realizada por alunos de mestrado, doutorado, iniciação científica, pós-doutorado, colaboradores tanto interno do departamento como externo do departamento of e fora da UFSCar. Música Então, a gente trabalha em teoria. Eu queria comentar que, na verdade, a teoria é uma, é uma área muito interessante porque a gente não fica vinculado a projetos mais caros, dependendo de equipamento. Então, a gente tem realmente uma liberdade muito grande de trabalhar em pesquisa. Então, tanto que eu vou comentar algumas áreas de pesquisa, são bastante diversas. A gente trabalha com a questão de química teórica, mas também a gente desenvolve temas chamados sistemas dinâmicos, que nesse caso a gente estuda a teoria do caos, sistemas complexos. E um dos sistemas assim, importantes que estamos estudando agora é sobre controle do padrão de Turing que a gente fala. Ah, com esse tipo de pesquisa, a gente tenta, por exemplo, controlar formação de sistemas mais ou menos complexos. Por exemplo, uma delas poderia ser a diferenciação celular que aparece em células-troncos, ou eu escrevi a biogênese. Então, a partir de controles que a gente faz matemático, das chamadas condições de contorno dessas equações diferenciais, a gente consegue mais ou menos modular os padrões de Turing e com isso tentar mostrar a evolução do sistema complexo. Ainda dentro dessa parte de sistemas dinâmicos, a gente estuda o problema de N corpos, onde basicamente são átomos e moléculas, e essencialmente a gente tenta estudar aí a questão da ligação química, que é muito importante. Ainda é, tem muitas ah, dúvidas sobre o que seria essa ligação química, em termos de primeiros princípios. Uma outra linha importante também é a linha dos chamados teorias estocásticas. Né? Essa linha começou de uma forma bastante assim, talvez ingênua, na sala de aula, com dificuldade, diante de dificuldades dos alunos em resolver as equações diferenciais. A gente propôs uma cinética, escreveu a cinética em forma de sorteio. Então a gente desenvolveu uma, uma linha bastante simples, só que como começou a surgir frutos tal, a gente passou a descrever cinética simples, mas depois sistemas, sistemas complexos, equações cinéticas não lineares, começamos a estudar também sobre, por exemplo, quebra de simetria quiral usando as chamadas flutuações estatísticas, conseguimos resultados bastante interessantes e inéditos nessa área também. Uma outra linha que a gente estuda também é a parte de educação. A gente orienta para os amistados profissionais para ver se a gente consegue muitas vezes em, eh, colocar alguns conceitos que a gente julga importante na universidade até no ensino médio por exemplo uma das questões importantes é a introdução da mecânica quântica mas com experimentos simples baratos eh, focando mais ou menos a essência do que seria a mecânica quântica porque assim que o pessoal entra na universidade já tem assim algum conhecimento prévio e isso é muito importante para a gente então a gente costuma orientar a eh, mestrado profissional nesse sentido de tentar ver se a gente consegue melhorar o nosso nível tanto no ensino fundamental 2, essencialmente, ensino médio, principalmente.